Pessoal, eu estou aqui em frente à Faculdade de Direito em Belo Horizonte, na Avenida João Pinheiro. Vocês estão vendo aí queda de árvore. Está na região centro-sul, principalmente toda de Belo Horizonte. Mas isso é apenas uma parte do resultado da tragédia da chuva, que foi ontem muito intensa em Belo Horizonte. Olha como que está Prudente de Moraes aqui na altura da cidade Jardim, gente. Com água engolindo os carros. Misericórdia, gente! É muita água! Olha, virou um rio! Nós vimos o alagamento na Prudente de Moraes, na Vilarim, em Venda Nova, o Barreiro também, aliás, Belo Horizonte com risco geológico, que é risco de rachadura, deslizamento, desabamento. Então a cidade entra num olhar agora que precisa ser especial. Precisamos dar socorro a Belo Horizonte. Eu, como vice-líder do governo presidente Lula, já enviei um ofício explicando ao ministro Jader Filho, ministro da cidade, a situação de Belo Horizonte. Nós temos que imediatamente socorrer naquilo que é necessário e urgente. Mas, ao mesmo tempo, nós temos que ter para Belo Horizonte também um programa de contenção dessas chuvas. Belo Horizonte precisa de recursos, precisa de estar o governo federal também em socorro. E é esse o papel que eu tenho como vice-líder. Estar atento a isso e mobilizar o governo federal nessas duas frentes. A imediata e também, evidentemente, aquilo que precisa ser feito a médio e longo prazo para resolver esse problema. Então podem contar comigo, tanto a prefeitura quanto o povo de Belo Horizonte, não só na solidariedade, mas também na ação.